Galera, meu nome é Walter Fernandes do Canaril do Alemão. Beleza, gente? Gravei este vídeo para passar para vocês uma receitinha aí básica de uma mistura de sementes para pintassil ou então pitagol, tá? Os dois adoram essa mistura aí, beleza? Vou passar para vocês aí os ingredientes, as sementes, beleza, gente? A perila, tá? A perila é muito boa, ela é rica em ômega 3, ômega 6. A semente de linhaça, beleza? Ômega 3, ômega 6, né? Ajuda na plumagem, embelezamento das penas da ave, tá? A erva doce, os pitacilgos, eles adoram erva doce, tá? Gostam mesmo dessa sementinha, erva doce. Aí você pode misturar ali, ela é muito boa pro intestino também do pitacilgo, tá bom? Então pitagol, como eu disse. O alpiste, tá? Você pode estar misturando também o alpiste, né? Não pode deixar de faltar o alpiste. E que ele é rico em carboidratos, né, gente? É muito bom para as aves também, dá força. A mostarda, que é rica em proteínas e ajuda bastante aí também o pitacil. Beleza, gente? Lembrando que o alpiste, gente, ele tem que aparecer mais nessa mistura, ok? Você coloca mais alpiste, né, do que as outras sementes. As outras sementes tem que ser a mistura. Você vai ter o alpiste e misturar essas outras sementes nesse alpiste, onde o alpiste vai aparecer mais, tá bom? Porque o alpiste já é um alimento aí indicado para os pitacilgos, né? E pitagol também. Beleza? Então mistura lá, compra lá o alpiste, né? Compra um pouquinho de cada dessa semente e mistura ali e sirva para seu pitacilgo ou seu pitagol ali, que eles vão adorar. Beleza, gente? É uma dica aí da mistura de sementes. Depois eu volto com outras receitas aí, né? Já dei receita aí de farinhada, né? Estou sempre fazendo vídeo aí, falando aí, dando dicas de receitas para vocês. Beleza, gente? Então é isso aí. Desde já agradeço, vou ficando por aqui. Muito obrigado, tá? Fiquem com Deus. Se vocês gostaram desse vídeo, dê um like aí para mim, se inscreva no meu canal. Um grande abraço, gente. Até mais.